fica o resto do papel assim na borda. Isso me dá tanta agonia. Nossa, tanta agonia. Podcast, cara. Tu não gosta não do meu podcast? Oi, Pedaloucos. Will. Vamos lá tomar uma creatininha. É, minha dúvida é, tem validade depois que abre creatina? Por quê? Creatina dura muito, entendeu? A outra que eu tenho aqui, eu comprei ano passado. Beleza, que eu não tomo todos os dias porque eu esqueço, velho. Mas... não sei. Quase sempre... cadê? Quase sempre estou só ouvindo. Então tu gosta. Enfim, vamos achar o scoopzinho dele. Vou enfiar a mão aqui, né? Já achei o... isso aqui é pra conservar, né? Isso é pra que isso? Isso aqui é pra mim só tinha, sei lá. Tipo... não sei. É alimento, meio estranho. Vocês querem ouvir que música? Tu gosta que tipo de música, Júnior? Oi, Charles Pix. Gostei desse nome, pô. Charles Pix. Ouço de tudo um pouco. Entendi. Oi, Gabriele. É porque faço Pix, entendi. Pô, tu gosta de receber Pix também, né? Todo mundo gosta, pelo amor de Deus. Se tu quiser me mandar também. Tô brincando, cara. Não tô brincando não, se você quiser mandar. Oi, Beto. Estava com saudade de você nas minhas lives também. Tudo bem comigo e você? Gabriele, tem tempo que você tá aqui, tá, amigo? Faço mais que recebo, entendi. É isso aí, dinheiro, energia. Quanto mais tu dá, mais tu recebe. Tenho 18 dias. Pô, parabéns. Parabéns. Você já tem... você já conseguiu fazer lives boas, né? Se dedicou certinho. Isso é creatina, Belove. Acabei de abrir. Tô tentando... ai, caiu o papel. Enfim, tô tentando tirar aqueles papéis que fica aqui, sabe? Grudado, odeio. Eu tenho um toque com isso aqui. E aí, tô procurando scoop também pra tomar. Charles Pix, tu não dá ideia não que eu mando, cara. Tu tá duvidando disso? Gabi, na verdade, eu tenho essa conta tem mais de um mês. Um pouco mais de um mês. Só que eu só realmente parei pra fazer live de verdade. É, com mais frequência, no caso, né? Só esse mês. Então. É isso. Tem um mês e pouco só que eu faço agora. Eu sou da Bahia. E vocês? Pô, cara, mas se tu quiser minha chave Pix em troca de alguma coisa, tu não vai receber nada. É assim, é de coração aberto, entendeu? Essa aí é boa, eu nunca tomei, vai ser a primeira vez, essa é da Growth. Eu tô tomando o whey deles também. Eu já tomei o de chocolate da Growth, gente, é muito bom. Nem é público isso aqui, mas o de chocolate da Whey é muito bom. Hã? Chocolate da Whey. O whey de chocolate da Growth é muito bom. É, o de leite pó também, muito bom. Eu comi ele puro, assim, com banana amassada, muito gostoso. Eu treino de segunda a sábado, parabéns, pô. De verdade mesmo, porque essa semana eu só fui de segunda a sexta. Não, ainda falta quinta, cara.
Moro em São Paulo. Pô, legal. Tenho vontade de conhecer São Paulo. Nunca conheci, não. Só passei assim no aeroporto. Comprei creatina, mas em cápsula. Véi, creatina em cápsula é a melhor coisa que tem. Porque, primeiro, você não esquece. É mais difícil, né? Você esquecer. Segundo, que você pode viajar com a creatina em cápsula. Porque isso aqui é mais difícil, né? Pô, você vai levar esse potão aqui pra viagem. Pelo amor de Deus. E terceiro, que também é perigoso. Tipo, se você for pro exterior, por exemplo, você não tem como levar isso aqui. Vão achar que é o quê? Que você vai ser parado na Polícia Federal. Obrigada, tá. Você tomou de chocolate com a avelã deles? Não. Nunca tomei, não. Vou provar. Eu provei o de avelã da Dux. Véi, juro. Muito gostoso. Muito gostoso. É o melhor whey que eu já provei na minha vida. É, só que é muito caro. Então. É, foi da Dux mesmo que falou. É muito caro, pô. Gosto desse sotaque. Obrigada. Oi, Rota. É, na verdade, se vocês forem reparar, meu sotaque é baiano, mas aí do nada eu mudo. do nada eu mudo, cara, tipo assim, viro carioca aqui. Eu acostumei a falar com a porra desse sotaque carioca na brincadeira, e agora eu só falo assim. Enfim. Oi, Tigrinho. Elon Musk. Pô, agora tá difícil encontrar o negocinho deles aqui. Vou ter que colocar a mão. Já foi. Que isso? Oi, Luizinho, obrigada. Nunca tomei whey. Olha, até eu começar a gostar de whey foi difícil, tá? A primeira vez que você tomar AB, você não vai gostar. Só aprendi a gostar de whey mesmo, depois de ter provado vários. Antes eu acho, nossa, achava muito ruim, enjoativo, sabe? Enfim. Aí só fui gostar, tipo, 5 minutos. Então, a minha dica é, ou compre um whey que não tem sabor, que agora tem, né, o whey sem sabor, eu nunca provei. Mas dizem que não tem sabor, então você não tem nem chance de você não gostar. É tipo creatina.